Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Audilene Oliveira e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Se você não for inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho, deixa seu like e compartilha pra geral, tá, meus amores? Se for inscrito, pode ficar por aí mesmo que tem mais, deixa o seu like também. Então, meus amores, como vocês viram aí no início, né, eu tava mostrando meu esposo arando a terra. Muita gente fala cortando a terra ou preparando a terra para a plantação. Isso mesmo, meus amores. Poucas pessoas sabem, mas eu já estou no sítio, saí fora da cidade há uns dias, eu tô aqui no sítio. Meu esposo mexe bastante com roça e agora ele está prestes a plantar. Já preparou, arou a terra e ele vai plantar. Então eu vou mostrar pra vocês que ele vai plantar feijão de corda e milho. E ao longo dos tempos, vou mostrar pra vocês crescendo, quando tiver no ponto de colher e tudo mais, tá? Então, fica por aí. Vamos lá, meus amores. Espero que vocês gostem. Então, ó, deixa bastante like e compartilha pra geral. Bora lá. Então, meus amores, aqui já são as sementes para a gente plantar. Esse é o milho, né? Como vocês conhecem. A gente vai plantar desse milho. Esse aqui é o feijão de corda corujinha. Ele é todo pintadinho. A gente vai plantar dele. Ele é até maior. Esse aqui eu não lembro bem o nome, né? Faz um tempinho que eu tô fora da roça também, mas mesmo assim, né? Quem souber o nome desse aí, deixa aí nos comentários, tá, gente? Mas a gente vai plantar esse feijão. Então, gente, essa aqui é a máquina que a gente vai usar pra plantar o milho e o feijão. Tem gente que planta manual, né? Mas a gente tem essa máquina e a gente vai usar. Ah, gente, também tem gente que usa parede de boi pra arar a terra, ou cavalo, até jegue usa, viu? A gente usou uma égua, tá? A gente preparou a terra e agora a gente vai lá pra mostrar pra vocês como é a plantação. Bora lá? Então, meus amores, começou a chover agora. Vou mostrar pra vocês como é que ele vai plantar lá. Gente, eu não sei se vocês estão me ouvindo, espero que sim, porque tá chovendo e eu tô com a sombrinha. Meu esposo agora vai plantar pra vocês o feijão de corda, né? E ali a distância, eu não sei se vocês sabem ou se já ouviu falar em plantar com a máquina, né? Então ele vai plantar aí pra mostrar pra vocês. A distância é mais ou menos de um passo. Ele vai estar mostrando pra vocês aí, vamos lá. Thank you.
Gente, agora ele vai plantar o milho. Pronto, já tá o milho aí. Ele vai começar a plantar pra vocês. Ele tá conferindo se a máquina tá regulada pra cair o tanto de milho certo. Tá errado, tem que cálculo regular. Tem que regular, né? Tá muitos anos sem abrir isso. Uhum. Gente, agora sim, ele regulou a máquina, agora vai começar a plantar o milho pra vocês aí, tá? Bora lá. E há 8 dias tá tudo assim. Pronto, gente. Ele acabou. Foi rápido, como eu falei. E aqui o terreno é pequeno, né? Porque aqui é do lado da minha casa. Mas a gente vai pegar uma roça grande ainda. E ele acabou a plantação. Daqui a 8 dias tá nascendo, né, amor? Uhum. Daqui a 8 dias tá nascendo. E eu vou estar trazendo tudo pra vocês, tá, gente? Então, é isso aí. Nossa plantação. Se você gostou, deixa seu like. Deixa comentário. Compartilha pra geral, tá, meus amores? Então, até a próxima. Fui. Valeu.